Coisa linda, os testemunhos dos nossos funcionários aqui na Rede Boas Novas. É muito gostoso ver o que Deus tem feito aqui através dos nossos funcionários, né, amor? De todos que participam, de fato. Um abraço para todos eles. E já que também estamos um pouco em clima de retrospectiva, fim de ano traz isso, né? Vamos comemorar o que vem de 2016, mas a gente pensa tudo o que aconteceu. E pensando em quem nós vamos chamar agora aqui para o papo para conversar, me vem uma retrospectiva bem longa. Bem longa. Voltando atrás, e vocês vão saber por quê. Mas eu lembro do dia que essa pessoa me falou que entrou no ar na televisão na Rede Boas Novas, porque foi fundador, meus pais, Samuel Pastor e Rebeca. E do mesmo jeito que a gente está aqui, ele, é loura também, minha mãe, então tem loura, então tem algumas semelhanças nisso tudo aqui. Mas eu lembro que ele falou que quando ele entrou ao vivo pelo Jesus Sat, ao vivo pela primeira vez, ficaram no ar durante 6 horas, sem parar, nossa, 8 horas. A gente ainda tem que acelerar que tem matéria, que tem coisa... Lá era... ninguém sabia o que era matéria, VT, TP... Era na cara e na coragem, mas melhor do que eu para falar um pouco sobre tudo que já aconteceu e o que se passou nesse ano de 2015, eu quero chamar. Tem gente aqui, você também na sua casa, pode bater palma para Deus, para eles, mas eu gostaria de chamar meu pai, minha mãe, pastor Samuel e Rebeca, a câmera aqui em cima. Acertei? Ué, te amo. Deixa eu chegar pra chegar, vou ficar aqui. Misturar tudo aqui, vem aqui, vem aqui mais pra frente. Acertei, porque hoje a gente tá aqui, várias câmeras, TP, gente, mas quando a Boas Novas começou, já que estamos no clima retrospectiva, foi isso aí, né? Vamos entrar no ar, vai ser ao vivo. Nós entramos e só saímos 6 da manhã. 10 da noite às 6 da manhã. 10 da noite às 6 da manhã. Por isso que a Boas Novas é o lar de cada pessoa, porque a gente entrou e de lá ficou e nunca mais saiu. E não vamos sair até Jesus voltar, essa é a Boas Novas para você. Amém. Esse ano foi um ano, para o Brasil, muito atípico em tudo, para Boas Novas. Eu falei aqui no início, não sei se corrobora, pai, no seu coração, mas eu chamei de um ano de fidelidade de Deus. Foi um ano que Deus foi fiel com a Rede Boas Novas esse, né? São 22 anos e a gente já está agradecendo a Deus que vai fazer 23 anos, 50 se ele não voltar, 100 anos. A Boas Novas é dele e a sua e a gente só é cooperador. Eu me considero, como eu digo para você, caroneiro de Deus. Deus planejou no céu, o texto da Boas Novas é Salmo 68, verso 11. O Senhor deu a sua ordem. E grande é o exército daqueles que anunciam, que ajudam, que cantam, que sustentam, que abraçam Boas Novas. De modo que esse ano foi um ano extraordinário, um ano de Boas Novas, e a gente está aqui sorrindo. Daqui a pouco vai virar, vamos receber 2016, vai ser melhor para Boas Novas, vai ser melhor para você. Porque Boas Novas é isso, né? Festa. A gente é capaz de espalhar alegria, a gente é capaz de espalhar vida, esperança, proteção nas famílias, nos lares, e é para isso que nós existimos. Nós queremos ver você sorrindo. E se esse final de ano você não conseguiu sorrir ainda durante o ano todo, dê um sorrisozinho aí, porque a Boas Novas vai estar com você. Esse é nosso papel. Boas Novas para o Brasil. É isso aí. Chorou, riu, esse ano também foi muito trabalho. É um ano grande, um ano de desafios, acho que para todos os brasileiros. E eu acho que agora o final do ano conseguiu ser mais difícil ainda, né? Mas o nome da Boas Novas já diz tudo. Nós estamos aqui para trazer coisas boas, boas novas. E as boas novas são de salvação, de fé, de esperança, sempre. Sempre. E eu acho que nós somos um testemunho de que mesmo em meio a grandes, enormes dificuldades, barreiras mesmo intransponíveis, né? Das pessoas dizerem, ah, isso aí não vai longe. E elas tinham toda a razão. Elas tinham razão, André. Porque humanamente não ia mesmo, não. Mas Deus, ele tinha outro plano. E a gente sempre colocou, então, esse foco, né? E às vezes as pessoas nem entendem, falam, pô, não entendo, nem eu. Mas eu confio em Deus. Eu acredito. E é um Deus que faz, um Deus que age. Então eu estou dizendo aqui para você: você não está vendo, não está acreditando? Pois nós somos um exemplo de que Deus faz e Deus age. Então quando a gente se une, a gente tem fé. Agora o Samuel falou: realmente essa união do nosso trabalho, da nossa própria contribuição, da sua oração, pronto, Deus ordena a bênção. Mais um ano no ar, eu lembro, eu sempre falo aqui, né, nos desafios, nos semeadores, eu tenho a alegria de contar essa história que o pastor Samuel sempre fala com tanto amor, que a Boas Novas começou dentro dos ônibus, nas ruas, o povo cortando melancia, né, vendendo. Então, para mim é uma alegria muito grande. Hot dog, bolo de chocolate, churrasquinho. É do povo de Deus. Bala de castanha. A Rede Boas Novas é de você, é sua, semeador. Aqui que faz com um pouquinho todo mês, né? Aquela pessoa que todo mês separa um pouco
para que hoje a gente possa chegar na tua casa, abençoar vidas, transformar pessoas. E eu me sinto muito feliz de estar aqui hoje com vocês, ouvindo tantas histórias, tantas pessoas que já foram abençoadas através do ministério de vocês. Me sinto muito realizada em poder dividir aqui o mesmo espaço e poder ver o que Deus fez na vida de vocês. Deus é fiel. Eu acho que a família Boas Novas é uma riqueza. Há 22 anos, é bom que vocês saibam que quase totalidade desses cantores, desses artistas que estão aqui com a gente, todo mundo é voluntário. Essa turma aqui está pagando táxi para vir aqui, para cantar para a gente, porque nós somos pessoas comuns. É. Nós celebramos, nós entramos na sua casa, você se identifica com a gente, para isso foi que a Boas Novas surgiu. E é exatamente por isso que, no final desse ano, o Brasil está num caos absurdo. A corrupção, falta de ética, a economia, a moral brasileira, o povo brasileiro com a estima lá embaixo. Mas a Boas Novas, como nós sempre dizemos, nessas horas, ela se agiganta. Porque a Boas Novas veio para trazer para você boas coisas, boas notícias, e ela não precisou, vamos dizer assim, massacrar você só com notícia mal, só com crime, só com sangue. Pitada de esperança, tempero de esperança, para isso a Boas Novas existe. A Boas Novas não é minha, a Boas Novas não é nossa. Na verdade, a Boas Novas é de Deus. E ela veio para entrar na sua casa para dizer, tenha fé em Deus, tenha ânimo. E agradeça a Deus. Olha só, você é o melhor presente que existe. Você é um milagre de Deus. Está vivo, está bonito, está com saúde, esperando 2016 chegar. E vamos fazer essa história conosco. Por isso que a gente diz assim, cadê você? Para dizer assim, eu abraço a Boas Novas, eu sustento a Boas Novas, eu dou uma oferta para Boas Novas, eu também sou dono de uma rede de televisão, a gente não tem dinheiro para o próximo mês, mas tem você, tem Deus, tem as pessoas que amam a rede Boas Novas, e é por isso que nossa alma está cheia de gratidão, e nós queremos agradecer a você e chamar você para passar esse ano dizendo assim, muito obrigado, Senhor, e nos abençoa nesse ano que dá para chegar por aí. Daqui a pouquinho, nós vamos fazer a regressiva com você, uma regressiva diferente, uma regressiva com bênção de Deus para você. Amém. E quando a gente atravessa fases e anos sustentados e guiados pela mão daquele que conhece a eternidade, a gente vai bem. Por isso, nós estamos aqui para agradecer ao Senhor tudo quanto fez em 2015, incluindo você, e pedir para ele jornada feliz, caminhada feliz, para boas novas, para você, para sua família, para os seus negócios, para o seu coração, para a sua fé, para a sua família. Isso é boas novas. E já está chegando, já 2016, esse é o momento que muitos talvez estejam na igreja, outros em festas, outros estão em casa, ajoelhados, ou até nos hospitais, qualquer local, nós queremos trazer e comemorar junto com todos vocês. E não somos só nós, não. Nós temos muitas pessoas que vieram, como falou o professor aqui, cantores, amigos, e diretoria, cooperadores, uma multidão. Vamos chamar para cá, gente. Todo ano cooperam aqui com a gente na Rede Boas Novas. E agora estão festejando com a gente no fim do ano. Participam de todos os programas. Vamos celebrar, então? Entra aqui, gente. Eu vou chamar o pessoal, a gente vai lotar aqui, porque como a gente está chegando em 2016, a gente tem que fazer festa. Gente. E você pode vir também. Em casa. Entra aí, galera. É festa, é celebração, é alegria. Sobe aqui, fica na frente. É festa, gente, é festa. Olha aí. São José dos Campos. Fica aqui na frente também. Gente, muita gente. Fica na frente aqui, ó. Pode fechar aqui na frente, pode fechar. Vem, Lu. Vai chegando, vai entrando com a gente. Você que tá em casa também, né, Márcia? A festa é sua. Todo mundo aqui. É uma família Olha grande. Olha a Dayana chegando ali. Alguém vai? Milhares, milhões de Olha, pessoas. Olha, uma semeadora. Uma semeadora, querida. Olha só. A Dayana. O pezinho da Dayana. Ela vai chegar ali, vamos ajudar ela. Amor, deixa eu falar um pouquinho, por favor. Vem. Nós estamos esperando essa semeadora simbólica e querida, assim como esperando você também, para essa festa que é sua. Podemos contar, não? Está chegando a hora. Vamos fazer talvez uma oração ou depois, para a gente entrar com tudo? Depois, Mara. Você que sabe. Você quer antes ou quer depois? Vamos, antes, que depois é a sua festa. A gente grita e canta depois. Vamos fazer uma oração que vale por antes, por agora e por futuro, né? Uhum. Vamos lá, então? Vamos. Santo Deus, nós estamos aqui. Tu és o Senhor de tudo, único e verdadeiro. A Boas Novas é um milagre teu e te pertence.
E essa querida pessoa que está nessa hora celebrando conosco o fim deste ano que se passa, também é um presente, um milagre teu. Por isso, nós te pedimos, recebe nossa gratidão por cada dia, cada semana, cada mês do ano que já se vai. Pela vida, pela saúde, pela fé, pela alegria, pela Rede Boas Novas, pelos semeadores, pelos telespectadores que foram abençoados por ela. Agora, Senhor, nós não sabemos o que 2016 nos trará, mas nós vamos recebê-lo contigo, nós vamos caminhar Amém. Com tu que és o Senhor Amém, do Senhor. Tempo, o Senhor de tudo, tu sabes de tudo. Por isso, nós te pedimos que nos abençoe na caminhada, dando jornada feliz para quem está nesta virada do ano conosco, para quem está orando, para quem está preocupado, aflito, angustiado. Agora, enche de alegria e de paz. Toma pela mão e diga para essa pessoa, como tu disseste para tantos e disseste para nós aqui na Boas Novas, não tenho medo, tenho bom ânimo, sou eu. Por isso, Senhor, nós te agradecemos. Amém. É festa. Amém. Contagem. Contagem, vamos? Do 10? 10, vamos lá. Então, vamos todo mundo comigo, vamos no 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Feliz ano! Feliz 2016! Em nome de Jesus, a vitória é nossa. Feliz 2016. Vai! Feliz 2016. Receba as boas novas. Em nome de Jesus, o quê? A vitória é nossa. Feliz 2016. Receba as boas novas. Levanta a mão pro alto, balança pra lá e pra cá. Vem junto com o Tonzão, assim comemorar. Vai, Jesus, Jeová, vai, Jesus, Jeová, geral, Jesus, Jeová, Jesus vai te abençoar, vem, Jesus, Jeová, vai, Jesus, Jeová, geral, Jesus, Jeová, Jesus vai te abençoar. Se no mundo eu cantava e dançava, parece que tu me conheceu. Agora mais ainda, eu vou fazer pra Deus. O mistério é profundo, acho bom ficar ligado. Na Rede Boas Novas, o passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. Pelos pulinhos, passa os braços. Pelos pulinhos, passa os... Até o pastor está mandando. No passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. E aí? Eu vou te fazer uma pergunta. Responda pra mim, por favor. Qual é o cumprimento do crente? Qual é o cumprimento do crente? Paz, paz, paz do Senhor. Paz, paz. Paz, paz. Paz, paz. Eu fui fazer o evangelismo com um jovem lá da igreja. Fomos evangelizar, não ficamos de bobeira. A pastora veio de frente e ela me cumprimentou. E qual foi o cumprimento? E qual foi o cumprimento? Paz, paz! Paz, paz! Paz, paz! Paz, Senhor! Paz, paz! Paz, Senhor! A alegria do Senhor, e quem perdeu foi o inimigo. E pra comemorar, vamos abraçar os nossos amigos. Então abraça, abraça, abraça os nossos amigos. Então abraça, abraça, abraça os nossos amigos. Então abraça, abraça, abraça os nossos amigos. Então abraça, abraça, abraça. Oi, abraçou teu amigo, então vou falar sem medo. Dá um abraço abençoado no irmão que tá de preto. Então abraça, abraça, abraça quem tá de preto. Então abraça, abraça, é festa, abraça quem tá de... Então abraça, abraça, abraça quem tá... Oi, abraçou quem está de preto, presta atenção no que eu estou te falando. Dá um abraço abençoado no irmão que está de branco. Então abraça, abraça, abraça quem está de... Então abraça, abraça, abraça.